rapaziada, vamos iniciar aí mais um videozinho pro canal Bocão GFM 001. Rapaziada, é o seguinte, até que vim, né? Deus lá de Minas, o carro vindo, o Gustavinho não deixou chegar. Faltando os últimos KM aqui, vou dar um rolezinho nela aí, hein? Galera, é isso aí, levando um sonho pra ser feito. O ruim é que demora. Vou gravar tudo pra vocês ali, a terra do 113. É o lugar do Brasil pra reformar o 113. É, nem tô divulgando uma oficina não, todas as oficinas eu ouvi falar que é boas. Vou fazer com o Igor, vou filmar pra vocês. É isso aí, é um sonho meu, sei, não só meu, mas de muita gente. 113 é um sonho de muita gente. Tô conseguindo realizar, não tá do jeito que eu quero ainda, mas vamos chegar lá. Tive a ajuda de muita gente aí pra estar chegando nesse lugar, né? Guinei, que era o dono do caminhão. Tanques Paralelo me ajudou. O horário me ajudou, carregou o caminhão pra um lado pro outro lá em Curitiba. O Baga, né, que deu esse talento aí no carro aí, que ficou deboche. Primeira que eu vi no Brasil desse jeito aí que ele colocou a nossa. Ficou muito top, sei que muita gente vai colocar igual, porque uns criam e os outros botam pra espocar pra ficar igual. Ficou massa, velho, ficou massa. Então quem tiver um 113 passeio, tiver um sacisão aí, já leva lá pro Baga, pro homem arrumar de jeito que ficou top pra caralho. Tem boca não, onde que passa tira onda. Bichinha fica de quina assim, ó. É nada, galera. Então é isso aí, acompanha o vídeo. O videozão vou mostrar pra vocês lá em São Marcos, as oficinas. Acho que eu vou em 2 ou 3 oficinas, porque uma oficina vai colocar o top line, vou levar numa oficina para tirar uns vazamentozinhos que tá ali no motor, para já depois de reformar já tá tudo top. Tem uns 2 vazamentos só, bem pouco. Vou arrumar também a direção aí, galera, porque tá com folga, é deixar o trem trincando e levar lá pro Igor, lá pro bicho, jogar a bichinha no chão e começar a montar tudo de novo, né? Vai restaurar do zero esse carro. Ah, o processo mais top que tem, ele tem muitos processos aí de restauração, de pintura, de dar só um tapa, mas vamos fazer aí o mais top. Levantar um pouco a frente, porque não vai passar no quebra-mola. Tá bom. Chama. Não fica barato, galera. Tô com o pensamento aí que vai gastar aí na faixa do... Tudo. Nossa senhora, tomara que a minha mulher não estiver vendo esse vídeo. Se fodeu. De 100 pra lá, galera. De 100 pra lá. Só pra reformar, colocar essas tranheiras aí. Fora os custos de viagem. Alô, galera, tá isso aí, vou filmar pra vocês aí, tamo junto. Não deixa a minha mulher saber que vai ficar mais de 100, só pra restaurar, mais de 100. Mamãe! Mas, rapaziada, é o que eu costumo dizer, ó. Tinha um sonho de criança, era ter um 113. Meu sonho é tudo sonho quando eu tinha de criança, igual o Chevette. Hoje eu posso ter alguma vontade de alguma coisa, mas não era sonho de criança. Eu tenho vontade de ter uma coisa ou outra. Ah, tenho vontade de ter uma Ferrari. A minha Ferrari tá aqui, ó. A velhazinha. Seguinte, a gente tem um objetivo de vida. Eu, como meu pai, quando eu era pequeno, meu pai morava na roça e a minha mãe engravidou. Ele foi morar na cidade para trabalhar motorista de 11, 13. A puxar feijão, milho, soja, esses trem, né? E eu já nasci doente. E na época ele gastou o dinheiro que nem tinha, pegou emprestado. Eu namorava naquelas casas de pré-moldada, galera, que não tinha nem laje. E ele correu atrás do sonho dele. Teve umas vezes que ele tomou muito prejuízo, andou meio fraco da cabeça. Minha mãe ainda teve depressão. Mas o que mais importa é que ele não desistiu, mesmo muita gente má dando tombo nele, dando calote nele. Ele foi um velhinho guerreiro que não desistiu. Tem muito Deus no coração, né, meu pai e minha mãe. E eu e meu pai viajava, galera, viajava muito com ele. Eu sou um cara que eu não sou nem estudado. Mas ele viajava e falava assim, na época era muito 113, né, esses caminhão. Hora que a gente vê o próximo caminhão é meu, o próximo é seu. Aí, hora que vinha um 113, ele falava, o próximo é seu. Aí vinha um que era top line, depois o próximo é meu. Vinha um que não era top line. Não, aquele ali é azul, não é top line. Aí tinha hora que o meu vinha, não era top line, eu ficava contrariado. Aí vinha um pra ele top line, ele ficava rindo de mim, eu ficava contrariado. Brincadeiras da vida de criança. Ele tentando entrosar comigo, né, que fala. E hoje eu tô aqui dentro de um sonho que era nosso, não só meu, mas do meu pai também. e eu consegui realizar, e tô realizando para mim e para ele. Então, alguns vão falar que é só mais um caminhão mais velho, e foda-se, mas para mim não é. E para muita gente também, eu sei que isso aqui não é, isso aqui é um sonho de muita gente, ainda mais na hora que tiver arrumadão. Então, agradecer todo o pessoal que vem me apoiando aí para estar realizando esse sonho. Começou, deu do Dinei, o dia que eu brinquei com ele, sonho, ele falou assim, pode ser seu. E nos dias eu tava meio apertado, eu falei com ele, se você dividir, igual as Casas Bahia, nós compra. Aí foi o que aconteceu, né? Eu dei pra ele uma entrada e dividi um pouco, pra tá pagando ele. Acabei de pagar rapidinho, graças a Deus. E hoje a gente tá dentro do nosso sonho aí. E o sonho, pai, você tá ligado que na época era top line. Top line tá ali em cima do chassi. O bichão vai vir top line. O caminhão tem procedência, 710 mil quilômetros. Chassizão trocado de bolsa, ar-condicionado, painelzão de avião. E vai vir azul igual meu pai sonhava. Então vocês já preparam, galera. O bichão vai vir azul do jeitinho que eu queria, das faixas rosa. E vai vir pra fazer história, viu? Vamos forrar toda interna, fazer tudo do zero. Os caminhões vai ser todos montados pra fazer do zero. É, agradecer também nosso amigo Baga, que sabe que eu gosto do chassi de quina. Levantou mais o fundo ali nas bolsas, colocou no controle remoto, baixou mais a frente. E o homem faz porque gosta. Você dá pra você ver que cada chave que ele bate, eu aperto o parafuso, eu bambeia. Ele faz com amor. Passa um caninho. Tem muita gente que monta caminhão, monta suspensão A, acha que é só passar o cano ali e jogar lá de baixo e foda-se. Não, o cara tem que fazer o serviço bem feito, como se fosse pra ele. E isso aí a gente vê no rosto da pessoa quando faz uma coisa boa. Não adianta fazer de qualquer jeito. Então um bagão aí, colocou o caminhão no trinque. Nosso parceiro aí, Rodline, das rodas, e fortaleceu nós aí também num super desconto pra tá colocando as rodonas aí no nosso caminhão. Borda larga de alto brilho, as top. Falou, galera? Nó, tô feliz demais. Eu acho que, tipo assim, às vezes o sonho da gente não vem de uma hora pra outra, mas não pode abaixar a cabeça e continuar correndo atrás, que uma hora esse sonho vai se realizar. Pode demorar, mas vai de você, se você não desacreditar de você próprio. A primeira pessoa que você tem que acreditar para correr atrás de seu sonho é você próprio. Então, levanta a cabeça e corre atrás, que essa hora vai chegar. Se a minha chegou, a sua também vai chegar, pode ter certeza. Tô falando que é da mesma coisa, não. Os sonhos são diferentes. Mas a força de vontade, se você tiver, você vai conseguir conquistar, pode ter certeza. Bora então, né? Estamos chegando aqui em São Marcos. Vamos trazer o caminhãozão aí, vamos deixar ele aí. Já tô com saudade dele, mas eu sei que vai ser um longo prazo distante nós dois, mas pra ter muita história pro futuro. É isso que eu quero. Aí o irmãozinho pra patinete. Ô, meninos, se liga nesse carro aqui pra vocês verem, velho. Aí trouxe o 113 ali pra ganhar os orçamentos, tá no motor de óleo. Olha que carro lindo, velho. Eu de novo. Olha. Aqui é diferenciado. A gente tá aqui em São Marcos. Se liga. Olha o painel dele. O carro é feito no detalhe, viu, velho? Aqui dá vontade de esfregar tudo na escova de dente. Só carro doido. Olha o dono daquele caminhão ali, ó. Esse aí é o dono. se liga. É, a gente tá indo, mas o coração vai ficar, não vou mentir. Não. Oi? A idade chega, mas a origem já mesmo. Certeza. Aí, galerinha, ó. Ó os homens aí, ó. Chama. 142, 143. Vou mostrar pra vocês aí. Estamos aqui já despedindo, galera. Já guardou, já fomos nas oficinas. Vamos aumentar aí pra melhorar o diferencial do caminhão, pra ficar mais longo. Aí esse 113 aí. Minha vontade era jogar esse parte tudo no chão. Olha aí. O meu vai ser assim. Azul das faixas rosa. É o que eu sempre tive vontade. Esse. Tá mais embalado que... Nossa senhora. Tem jeito não. Peça de 113 aqui mesmo, meu filho. Tá na terra do 113. O diferencial do meu de muitos é ser de bolsão aqui atrás. Aqui da oficina desse rapaz vai colocar só o teto. Eu tinha conversado com ele uma época, ele tava sem jeito de vaga pra estar restaurando. Conversei com o Igor, olha, o Igor vai coisar pra nós, restaurar. Então vai ser a última vez que eu vou estar vendo ele pessoalmente. Desse jeito, estamos deixando em casa. É um dos dois responsáveis por tudo esses dois aqui, ó. Dois Chiquinhos nessa vida. É, dois, eu só mexo gente enrolada. Eu tô falando Chiquinho, porque é o que restaura os carros pra mim lá. É enrolado. Então é um responsável esses dois aqui, cara. Um desses dois, né? E o mecânico. E o mecânicozinho. O mecânico aqui. Hã? Aqui o mecânico. Hã? Ó, o mecânico lá, tudo que eu falava que era pra fazer de coisa errada, ele achava bom. É, tudo que eu falava, assim, eu quero botar o bicho pra correr mais, né? Vai mexer no diferencial. É. Ah, eu gostei disso. Aí, galera, então é isso aí. Última vez vocês vão ver ele desse jeito. Tô triste, tô deixando ele aqui, mas tô feliz que eu sei que vai ser pra melhorar ele. Então tá aí, guarda esse momento. Que vai demorar o retorno desse vídeo, mas uma hora vai chegar. Fica com Deus. Fala, rapaziada. Então é isso aí, né? Estamos aqui em São Marcos, comprando uma pomada aqui na padaria. Ó. Quer dizer, não entendi foi nada. Na farmácia, pra passar nas tatuagens. Vamos começar a pegar a sentido da casa. Estamos aí mais ou menos 2.500 quilômetros, mais ou menos que dá daqui lá. Tem até um lugar aqui que dá um atalhozinho, porém, diz que a estrada é pior e pra ir no golfe é melhor andar um pouco a mais e só em pista boa. Tô realizando meu sonho cada dia. Vai demorar mais um pouco pra ficar pronto, um ano. Porém, vai ficar do meu agrado. Chega lá e falar, me dá aí o... Vaselina? Vaselina. Mandei. Tô com cara aí, eu vou pensar o quê? Boiola. Quer uma vaselina pra quê? Passar no toba, galera? E aí... Mas diz que essa aqui pode passar que não dá, tudo. Vou realizar o meu sonho. Vou realizar meu sonho e realizar o sonho dela, né? Que agora ela vai ser um ícone brasileiro e vai ser bem tratada. E ela deu a sorte. Deu uma luta pra nós. Olha, deixou eu dirigir faltando 20 km. E ela pirraçou. Eu sei, sou mal, sei, né? Que ela vai vir linda, cara. Eu sei que ela vai vir. Sei que é a primeira namorada quando o cara beija, que trem todo. Quando você pensa que tem, aí não vai ter. Aí então foi igualzinho. Só que quando você deu o rolê já tava chegando. Eu não entendi o que ele falou. Aí você vai sentir falta e vai não vai voltar de novo. Você peidou? Não. É, galera, daqui a um ano mais ou menos vem cá buscar ela e mostrar pra vocês. Sei que eu vou pedir um rapaz pra me mandar no processo, coloquei na mão de boas pessoas. Andamos esse tanto, porque os caras são os reis do 113, Gustavinho me viu as oficinas dos caras, velho, tem boca. Dá vontade de ficar aqui. Tola doida do Brasil. Ó, que passa nuvem, que caminhão doido. É, daqui as que puxam só o olhar da gente assim. E o povo gosta do trem incrementado também, igual nós ali deu ideia pro cara, rapaz da oficina lá. E ela abraçou a ideia toda, vamos alongar o diferencial dela, colocar mais longa pra ela correr. Meu Deus, ela mexeu com os caras certos. 10 marchas. Queria trocar a caixa dela pra 6 marchas, né? Que é a mais gostosinha. Porém, é de 25 a 30 mil reais. Eu acho que com um caminhão pra rolê, né? Pra rolê fica muito dinheiro. E aí o rapaz, não, você é doido, gastar o dinheiro. Vamos aumentar o... Vamos vira à direita. E então, na rotatória... Pega a terceira saída, pode pá? Aí eu vou te dizer, viu? Para com essa porra aí, meu irmão! Vamos alongar o diferencial dela pra ela ficar mais longa, aí você vai ver. Caixa 10 marchas, ele só torna quem tem instrução profissional. Ah, é papau, é papau. E é isso aí, até o próximo vídeo e vamos fazer outro vídeo gravando pra vocês irem embora aí. Eu gravei um pedaço lá, vocês me desculpem, porque eu tava com vergonha dos rapazes. Então fica assim, galera. Dá seu like aí, deixa nos comentários, curte e compartilha. Curte, compartilha e coloca o canal dele. É isso mesmo.